numa casa velha um palacete azul. Que voz é essa? Whitney Houston. Meu Deus, que vozeirão, que pena que perdemos essa cantora, não é? E essa música é linda, essa música é de emocionar, essa música é de mexer nas estruturas de qualquer um. Bom, falando em mexer em estrutura, em música bonita, hoje a maloca está 880, ela está explosiva, ela está no sambão, ou ela está extremamente romântica. Falando em extremamente romântica, quem foi convidado para vir na maloca cantar aqui para nós? Pô, Luiz Miguel, claro. E ele vai cantar os teus. Agora, prepare o seu coração. Você que está apaixonado, aproveita, durante a música, ligue para ela. Ou vice-versa, ligue para ele. Vamos pôr o amor no ar, vamos deixar florescer o amor, esse sentimento tão nobre e tão natural que vem de dentro para fora aí dos nossos corações. É ou não é? Então, com vocês, Luiz Miguel. Epa! Dançar isso de rostinho colado é tudo de bom.